E seu campeão tem 6 vitórias e 4 derrotas. Ele é de Belo Horizonte, 24 anos de idade. Convido agora o Anderson Michel. Perto de nossa região, mostrando o cinturão. Ele será alvo da disputa nesta luta para o encerramento do evento. Gatway, a Explosion Production. Yeah.
Vamos lá, senhor. Esse é o último.